Fala galera do YouTube, Jansen Brito, do canal Jansen Brito e as Abelhas. Pessoal, vou mostrar pra vocês porque é importante, vez por outra, você olhar no chão do seu meliponário. Olha o que eu acabei de achar aqui, ó. Isso é uma princesa de urso nordestina. Fiz uma divisão e já vou utilizar essa princesa na divisão que eu acabei de fazer. Então é importante que você, vez por outra, olhe, porque muitas princesas caem pelo chão, não conseguem voar de imediato. E são essas princesas que terminam ajudando nas multiplicações. Esse vídeo é para você que vez por outra acha essas abelhinhas aqui pelo chão do seu meliponário. E vou mostrar para vocês hoje a destinação correta para esse tipo de abelha. Beleza? Então já peço, se você não está inscrito no canal, se inscreva. Se gostar do vídeo, aquele joinha. Se não gostar, deixa um dislike. Compartilhe o vídeo para que mais pessoas tenham acesso ao nosso conteúdo. O canal está crescendo graças a vocês. Lembrando, dias 29 e 30 estarei em Araranguá, Santa Catarina, para o quarto encontro catarinense de meliponicultura zootécnica. Um abração a todos, fiquem com Deus e simbora pro vídeo. Oito de 12 de 2022. 2 meses e 20 e poucos dias. Vamos fazer a divisão desse enxame agora. Caixa 24x24. Em cima tá tudo fechado de invólucro. Vamos para a divisão. A rainha tá aí. Olha aí como é que tá o enxame. Olha aquele enxame show. Coloquei o sobreninho. Vou colocar essa tampa. Agora é passar uma fita crepe e levar o enxame para outro lugar. Vou tirar o enxame daqui. Show de bola. Caixa mãe, vem para cá, ó. Fechado, vai ficar assim por 24 horas. Coloquei a marcação que eu sempre coloco aqui, ó. 26/2/2023 R, porque a rainha veio com essa caixa aqui. Show de bola. Dois mil anos depois.
Próximo passo aqui, galera, é marcar essa princesa para ver se realmente eu vou encontrá-la posteriormente na divisão, para ver se ela foi aceita, né? Tá aqui a marcaçãozinha dela, vamos ver se consigo focalizar. Aí, ó. Vamos colocar ela na caixa agora. Tá aqui uma das divisões que foi feita ontem. E aqui eu vou colocar essa princesa. Coloquei ali. Lá vai. Fechar. E pra você ver que eu não tô mentindo, olha quem tá aqui. Mais uma. Ó. Mais uma princesa de urso nordestina. Olha isso aqui, galera. Vou marcar essa também e colocar em outra divisão. Tá aqui, ó. Princesa marcada. E vou colocar dentro de outro enxame. Vamos lá, vamos colocar aqui. Já correu. Sai daí. Pronto. Show de bola. Então é isso aí, pessoal. Vocês viram que é sempre importante fazer essas observações no chão, próximo ao seu maliponário. Eu encontro muita princesa no chão. E sempre que eu faço divisão, mesmo vendo que na divisão tinha princesas, eu costumo colocar essas princesas que estão pelo chão. Agora eu estou marcando para realmente saber se alguma delas assumiu o enxame. Beleza? Então não perca essa oportunidade. Achou princesa no chão? Procura um enxame teu que está sem rainha. Procura um enxame que está precisando de uma nova rainha. Coloca essa princesa lá, que com certeza o resultado vai ser bem legal, beleza? Já peço, se você gostou do vídeo, aquele joinha. Se não gostou, deixa o dislike. Compartilhe o vídeo para que mais pessoas tenham acesso ao nosso conteúdo. O canal está crescendo graças a vocês. Um abração a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.